Ali quando pegar mesmo vai ficar bonito. Aqui no modo noturno pra ver se melhora. Ó, melhorou. Sim, cadê o Paulo Henrique que eu não vi? Não viu, não reconheceu. Não, aqui não reconheceu. Família grande, né? Oh, oh, oh. E crescendo, né? Cada vez mais. Vou ficar cheiroso lá naquela fumaça. Já fico, né? E o pior de tudo, e vinha um caminhão, muito enorme, e depois ele tirou a tomada, ele pulava na tomada e fazia assim, ai, o caminhão via a tomada. Não é o marido dela. Não, o caminhão via a tomada. Ah, foi obrigada a Não, porque a tomada não tem mais. Saca? Os dois não podem. A tomada tava assim, ó. Falando lá. Meu Deus, vou morrer tudo ainda antes de casar. Daqui um pouco chega o Dino, o Léo. Botou o Léo dentro da tomada e disse, agora chega. Quando o Léo tava Dino assim, com a mãozinha, não, pulou pra dentro, feliz completamente. Não se aguentou, e ó, aqui, ó, na tomada. É muito legal.